Essa foi por pouco, hein? É. Não foi o nosso melhor momento, mas conseguimos. Sim. Ei, olha só isso. O que eu disse, hein? Vamos dar um jeito de chegar lá. E você, como é que você está? Negócios como sempre, né? Quando eu tava com o Henry, matei uns infectados sozinha. Você ficaria orgulhoso. É. Como era esse lugar sem os infectados? Não posso nem imaginar. Isso foi bem intenso, hein? Ah, é. Totalmente. Como vocês dois se conheceram? Ah, eu... Uma amiga minha, Marlene, pediu pra ele me levar até as vagalumes. Parece que vocês se dão bem. E bom, agora eu mando nele. Né, Diana? Não chegue perto deles. Não são como os da zona. São selvagens. Agora sim.
É. O teto tá caindo. Cuidado, hein? Ellie, achei outro daqueles gibis. Tá bom. Olha isso. Pegue isso. O que são essas coisas? Ei, Sam, tome cuidado. Vamos nessa.
Isso serve bem. O que é isso? Ah, é um caminhão de sorvete. Caminhão de sorvete? É, o Henry me contou. Eles vendiam sorvete no caminhão. Quê? Tá brincando, Joel? É verdade. Essa coisa passava tocando músicas estranhas em alto volume e as crianças compravam sorvete. Você tá inventando isso pra mim? Sério? Cara, você vivia em uma época estranha. Eu falei. Algum dia as crianças vão poder ser crianças de novo. Vamos lá. Se abaixa! Franco atirador. Você viu de onde veio? Em algum lugar na rua. Tudo bem. Fiquem aqui. Não. Antes de começar, preciso que vocês o mantenham. Vou sair e ver se encontro uma posição para atirar. Ok. Cuidado. Esse carro não vai acontecer. Onde você foi, seu covarde de merda? Aqui não é seu lugar, cara. Yes!
Eu te dou cobertura. Não deixa ele sair. Pega ele, cara. Ele não tá aqui, porra. Separe-se. Ah!
subir. Aqui está ele! Aqui! Peguem eles, caras!
Vamos, gente. Merda. Sam? Sim, tudo bem. Obrigada, Joel. Olha isso. Tá, conseguimos. Temos que sair. Tudo bem. Sam! Sam, você tá bem? É, tô bem. Tem certeza? Diz que tô bem. Vamos, vamos! Vamos! Rápido, rápido. Ainda tô aqui. Alguém ferido? Ah, não, tudo bem. Acho que tá na hora de sair desse lugar. Vamos! Vamos lá.
Calha a boca. Seríssimo. Era o aniversário do Tommy. Tudo que ele queria era alugar uma Harley e viajar pelo país. Ah, cara. Eu morreria feliz se pudesse dar uma volta no quarteirão com uma dessas. Como foi? Foi bom, foi muito bom. Bom? Dá pra acreditar nesse cara? Vamos, cara, conte os detalhes, descreva. Quer saber? Vocês merecem um pouco de privacidade. Não, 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 Ellie. Essa não é só uma moto normal, sacou? Você sobe nessa malvada e sente o motor. Não tem nada igual. Ah, é? Como você sabe? Eu vi ela nos meus sonhos. Ah, tá. Acho que ninguém do nosso grupo vai aparecer. É. A pior parte de tudo? Explicar pro Sam. Bom, com certeza esses dois ficaram amigos. O que você tá fazendo? Estocando toda a comida que encontramos hoje. Certo. E como estamos com os pêssegos em lata? O Henry mandou você? Não. Por que o Henry me mandaria? Pra garantir que eu não faça nenhuma cagada. Acho que nos saímos muito bem lá atrás. Especialmente você. Tá tudo bem? É, tudo bem. Tá. Bom. Boa noite. Como é que você nunca tem medo? Quem diz que eu não tenho? Do que você tem medo? Vamos ver. Escorpiões são muito assustadores. De ficar sozinha. Tenho medo de ficar sozinha. E você? Dessas coisas aí fora. E se as pessoas ainda estiverem dentro delas? E se elas estiverem presas, sem controle do seu próprio corpo? Tenho medo que isso aconteça comigo. Bom, agora nós somos uma equipe. Vamos nos ajudar e depois? Eles podem parecer pessoas, mas a pessoa não tá mais lá dentro. Henry disse que eles seguiram em frente. Que estão com suas famílias. Tipo no céu. Você acha que é verdade? Às vezes sim, às vezes não. Tipo, eu gostaria de acreditar. Mas não acredita. Acho que não. É. Nem eu. Ah, esse papo sério quase me fez esquecer. Pronto. Se ele não souber que existe, não pode levá-lo. Certo. Tô com sono. Vejo você amanhã. Droga! Que cheiro bom! Bom dia. Cadê o Sam? Deixei ele dormir até tarde. Ah. Ah, se quiser que ele se junte a nós, pode acordá-lo. Tá. Sam?
Ele tá se transformando! Esse é meu irmão, porra! Que se dane! Merda! Ellie! Ellie, você tá bem? Aham. Ai, meu Deus! Sam? Oh, não. Sam? Harry! Fique aí. Harry! Harry, o que você fez? Vou tirar essa arma de você, tá bem? Sam! Oh, ok, ok, calma. É só culpa. Não é culpa de ninguém, Harry. É só culpa! Harry! Harry, não! Ai, meu Deus! Jackson County significa que estamos perto de Jackson City, certo? Devem ser só alguns quilômetros. Tá pronto para ver seu irmão? Estou pronto para chegar. Tá nervoso? Não sei o que sinto. Ei, Joel, pega. Obrigado. Essa estrada acabou. Vamos seguir o rio. Vai nos levar à casa do Tommy. Vamos. O que aconteceu entre vocês? Como assim? Você e Tommy. Vocês não estão juntos, então é claro que aconteceu alguma coisa. Tivemos um desentendimento, só isso. Ah, lá vamos nós. Por quê? Tommy via o mundo de um jeito e eu de outro. Ah, foi por isso que ele se juntou aos vagabundos? É, sua amiga Marlene prometeu esperança a ele. Isso manteve ele ocupado por um tempo, mas como Tommy é, acabou abandonando isso também. Como foi a última vez que você viu ele? Acho que as últimas palavras dele foram: nunca mais quero ver a sua cara. Nossa. Mas ele vai nos ajudar? Acho que vamos descobrir. Bom, com ou sem a ajuda dele, nós vamos chegar lá. Vamos continuar. Isso é uma usina hidrelétrica. Uma hidra quê? Ela usa o movimento do rio e transforma em eletricidade. Como ela faz isso? Olha, eu sei o que é. Não sei como ela faz isso. Tá bom.
Como vamos passar? Muito bem. Bom, isso nos leva até a metade do caminho. Se levantarmos o outro, podemos passar. Procura. Ellie, preciso de você. Já sei. Suba na maldita paleta. Atravessando essa coisa? Sim. Trabalhe em equipe. Sim.
Esse túmulo é muito pequeno. Esqueci de deixar o robô idiota no túmulo dele. O que eu faço com isso? Ellen. Quê? Eu quero falar sobre isso. Não. Por que não? Quantas vezes temos que falar sobre isso? As coisas acontecem. E nós continuamos. É só... Agora chega. Você tem razão. Sinto muito. Vamos até o Tony. Eu sei, eu também. Bom, eu vou atirar no próximo esquilo que aparecer. Vamos passar esse lugar, depois podemos pegar comida. Bom, se eu morrer de fome, você é o responsável. Entramos? Não dá para dar a volta. Vamos ter que passar pela usina. Nem pensa em pegar a arma e pede pra garota soltar a dela. Agora. Ellie. Faça o que a moça diz. Tá. Espero que estejam perdidos. Não sabíamos que o lugar estava ocupado. Só estamos tentando passar. Passar pra onde? Tá tudo bem. Conheço ele. Esse aí é o meu irmão. Tommy. É você, Joe. Você tá, irmãozinho? Não acredito. É. Deixa eu te ver. Como você tá velho. Calma. Tua hora também vai chegar. Essa é a Maria. Seja legal com ela. Ela comanda as coisas por aqui. Moça, obrigado por não estourar minha cabeça. É, teria sido complicado, já que você é meu cunhado, né? Todos nós brigamos em algum momento. É. Ellie, não é? É. Por que vieram pra cá? É uma longa história. Vamos levar eles pra dentro. Tá. Tá com fome? Oh, faminta. Alarme falso! São amigos! Estamos sofrendo ataques.